Se para a população o confinamento em casa durante o período da quarentena para evitar a disseminação do coronavírus tem sido um incômodo, para o planeta está sendo um alívio. A qualidade do ar melhora, pois são menos veículos em circulação. É o que observa o assessor municipal de educação ambiental da Secretaria Municipal de Educação, Ciência e Tecnologia. O primeiro efeito que eu posso trazer para vocês é a questão de uma melhora na qualidade do ar. Isso mesmo. O ar está ficando mais puro, né? Melhor respirável para toda a população. Isso foi demonstrado em alguns países, em algumas cidades, por exemplo, Wuhan, na China. Hoje, eles têm um ar mais puro para se respirar. Nas regiões litorâneas, há também a diminuição da poluição nas praias. Além disso, as espécies marinhas também são beneficiadas, pois elas têm mais espaço para a reprodução. As praias é a questão, primeiro, uma vez ele estando em casa, ele não pode ir para a praia, ele evita o quê? A poluição da praia, né, pelo descarte inadequado de resíduos sólidos. Evita também a aglomeração de pessoas e o tráfego de veículos na areia da praia. Então, essa quarentena ela tem trago, sim, alguns pontos positivos para o meio ambiente. O mundo praticamente parou. Nem parece que vivemos no mesmo mundo, onde, sob condições normais, mais de 4 milhões de pessoas morrem por ano devido à poluição atmosférica. Por enquanto, os especialistas ainda não sabem o impacto ambiental da pandemia no Brasil, pois dependendo do local, os efeitos podem ser diferentes. Um segundo fator que eu posso mencionar a vocês é a questão da diminuição de resíduos sólidos ou lixo nas ruas. Então, essa diminuição da geração de resíduos, pelo não consumismo da população por estarem de quarentena, também é benéfico ao meio ambiente. E tudo isso tem sido observado por nós à distância, de dentro de casa, onde devemos permanecer por mais alguns dias.